E aí, galera, voltei aqui. Eu queria trazer hoje, não é bem uma notícia, é uma especulação minha. Será que o Xbox, a Microsoft, né, tá trazendo um novo showman pra marca, cara? Que seria o Danny McBride, não sei como é que se fala o nome dele. É porque tá saindo, hoje, dia 1º de junho, né, é o lançamento oficial do Xbox Game Pass. E a Microsoft tá lançando vários comerciais com esse cara. Esse cara é muito carismático, cara. E tá sendo muito engraçado os comerciais de ver. The Galaxy tem esse comercial aqui na própria página deles, do Xbox, ó. E a Microsoft tá fazendo uma coisa parecida que... que já aconteceu, já que o Verberan... Ele explica muito bem o que aconteceu com o PlayStation 3, com o Kevin Burrow, que foi um mascote muito grande, cara, do PlayStation 3, pra fazer alavancar as vendas do PlayStation 3. Também teve com o Sega Saturn aqui, ó, que é o Hidetaka Yukawa, quase que não sai o nome. E também teve com o Sega Dreamcast, que foi o Ward Phillips. E o Velberan explica muito bem aqui no vídeo dele. Eu vou deixar aqui o link na descrição. Que já houve isso aqui no mundo dos games. E será que a Microsoft tá querendo botar o Danny McBride como esse papel, cara? Seria muito legal, muito interessante. Esses comerciais que a Microsoft tá lançando pra divulgar o Game Pass são sensacionais. E os comerciais também do novo Mixer, né? Que era o antigo Beam. Estão sensacionais, cara. Não foi só por causa desse comercial, porque também eu vi no Instagram da Microsoft, olha aqui, do Xbox, né? Olha, ele aqui é muito sensacional, olha. Hello, Instagram. Walk into my face. Listen to my mouth hole. With Xbox Game Pass, you get 100 games a month for one low price. I ain't lying either. Not for what they're paying me. Four dudes with chainsaws chainsawing other dudes. Pois é, está sensacional. Tomara que a Microsoft continue com esse trabalho de marketing do Xbox Game Pass. E o Phil Spencer já confirmou no seu Twitter, eu vou deixar o link do Twitter aí, que ele confirmou que o Game Pass vai vir para o Brasil até o final do ano, ele quer, né? E fizeram uma pergunta pra ele no Twitter dele, ele respondeu que ia trazer para o Brasil o Game Pass. E é isso aqui, cara, tomara que esse cara fique sendo showman da Xbox. Já tem o Phil Spencer, mas quer queira ou não, o Phil Spencer, ele é o CEO da Xbox, né? Olha aqui, cara, como é sensacional. Eu só queria trazer isso mesmo pra vocês de notícia. Valeu, galera. Vou deixar o link do Velberan nas descrições do vídeo dele, que ele fala sobre esses mascotes que teve do PlayStation 3 e o da Sega. E é isso aqui, galera. Valeu. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no meu canal, porque eu tô trazendo várias notícias. E tchau!